Salve, salve galera, boa tarde, sejam todos bem-vindos à nossa live de PES. Continuando aqui o time do Confiança. É a nossa quarta e última temporada, tá? Com esse time do Confiança. Pra gente só falta um título, que é o do Mundial de Clubes. A gente chegou na final contra o Barcelona e perdemos de 1 a 0. Então, nós estamos em busca desse último título aí, para encerrar a era do PES 2020 e começar aí a era 2021, beleza, galera? Então, vamos lá. Dar uma olhada aqui nas negociações, como ficaram. Vamos ver como que chegou de novo pra gente aqui, pra gente arrumar o time. E vamos que vamos. Ver se tem algum jogador bom que a gente pode estar pegando pro nosso time aqui pra incrementar, né? Nosso time aqui. Tem esse Lamela aqui, mais 30 anos. Overall 78. Acho que por enquanto não, né? Vou deixar assim, vamos pro jogo. A gente fez o primeiro jogo, se eu não me engano. Fizemos o primeiro jogo contra o Vasco da Copa do Brasil. Ganhamos, se eu não me engano, e agora vamos. Não, vamos ter certeza, né? Que é a final da Copa do Brasil, galera. É o jogo de volta. Ganhamos de 3-1 o primeiro jogo. E aqui tá já a fase de grupos, né? Da Sul-Americana. Então vamos pro jogo de volta final. Aqui já podemos ganhar mais um título aí. Então partiu. Vamos ver aqui nosso time como tá. Mexer só algumas peças aqui. Colocar você pra jogar, faz tempo que você não joga. Deixa você. Final, né? Deixar o Viseu aqui. Nosso matador. Nicolau tá no banco. Felipe Luiz tá machucado, tá suspenso? Não, é. Tá machucado. Vamos subir você caso a gente precise de alguém pra bater falta. Vou colocar aqui. Renato Sanches tá aqui. Apesar que a gente tem o Diego aqui pra bater falta, né? Mas nunca se sabe. Então vamos pro jogo. Vamos assim mesmo. Ficaram muito mais perto do título depois da vitória no último jogo. Não dá para negar que eles conseguiram uma bela vantagem na primeira partida. Mas o time não pode entrar naquele oba-oba que muitas vezes acontece quando alguém domina o primeiro confronto. São mais 90 minutos para ver quem fica com a taça. E como no futebol não existe campeão de véspera, todo cuidado é pouco para administrar esta vantagem. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos que eu já vi. Agora o então, vamos lá, vamos lá, galerinha. Rumo mais um Mauro, título. começar o segundo jogo da final com uma boa vantagem no saldo ajuda bastante, né? Milton, até o presidente do clube sabe, olha que cara, toda aquela coisa. O treinador sabe, minha mãe sabe, o jornalista esportivo sabe, os jogadores sabem, todo mundo sabe o que fazer uma ótima vantagem de 2 gols. Mas chegar lá dentro e fazer, você precisa de equilíbrio, tranquilidade. Aí a trava na hora do chute. Saber a hora de acelerar e desacelerar esse jogo. Acredito que esses caras consigam fazer o que é possível. Gol, apitou ali o juiz, falta marcada. O juiz está deixando claro para ele, não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Se você não... Olha só esse passe que ele deu. Olha, simplicidade muitas vezes resolve melhor. Ele não tinha outro jeito para finalizar, não sei, essa acrobacia de circo. Ele foi bem.
Quase faz um golaço. Dá espaço não, Chegou junto dá e espaço conseguiu não, a tio. batida. Tomamos. O Vasco vindo com tudo, hein? Tentou o drible, mas a zaga foi bem e tá acabou vindo com a com jogada. tudo. Não tinha espaço, tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Ele fez a falta, o juiz está certo. Vai acabar arrumando para a cabeça, para o time dele, para o placar do adversário. Como é que faz uma falta completamente sem necessidade, cara? Até agora só deu Vasco, hein? Rapaz, parece que todo mundo hoje desaprendeu de jogar bola, hein? Vem a batida! Boa, goleirão. Tá vindo pra cima, hein? Meteu um bico nela, lá pra frente. Em casa a gente é perigoso, os caras tá vindo pra cima. A metida de bola. Aí, quase. Salve, Luiz, beleza? Seja bem-vindo, mano, boa tarde. Obrigado pela presença aí. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo. Bateu! Tá lá dentro, filhão. Aí tá lá dentro. Não ficou fácil. Felipe Viseu, o nome da emoção, galera. Sai fora, Vasco. De boa, Luiz. Graças a Deus, mano. Faltou pro meu chuvoso aqui, mas tirando isso aí, o resto tá de boa. Felipe Viseu é o nome da emoção. 1-0 no jogo de volta. E o time inaugura o marcador. Totalizando 4-1 aí. Numa decisão, por isso que é muito importante abrir o placar. Iago Pikachu. Só manter o foco. Bruno Cossendei. Manter o foco, fazer mais um gol. Está esperando. Final, galera. Final, vale título. Andrei. Vale título. Ixi. Esticou a perna e levou melhor. Errado, que errado. Opa, opa, sem falta, sem falta, sem falta. Isso. Não, mano. Jogou na frente pra ver o que dá. Felipe Viseu. E ele recebe em boa posição na ponta. Recebeu o passe. Oh, falta. Chega batendo, chega batendo. Oh, falta, juiz. Que isso? Caraca, o juiz ladrãozinho esse, hein? Mandou um chute. Nossa, errei muito agora. Que beleza. Errei e errei por muito. Ele mandou a bola pra frente. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Felipe Viseu. Tentou o passe. Jogou pro lado que estava virado e foi sobe na casa. A posição é boa. Caraca, demora demais pra chutar, velho. Frente. Lançou pro companheiro. Recebeu em boa posição. Diego. Ninguém segura, onde é que ele vai parar? É, já era, já era. Vem a batida. Meteu a bola pra frente. Olha o Marião aí, salve Mário. Meu parceiro. Está em boa vida, Mário. Lançamento por entra pela presença, defesa. Marião. Chutão pra frente. Adiantando aqui que eu posso aqui com confiança. Iago aqui Pikachu. Pra gente pra abrir, né, mano, as competições do 21, né. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele chega pra fazer o corte.
tentou a bola em cima. Tá de boa, Mário? Como é que tá? A defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Aonde, juiz? Pelo amor de Deus. Baixa o seu, Rafael. Que isso, mano. Mandou lá pro ataque. Renato Sanches. Chegou bem, recuperou a bola. Abriu o jogo na frente. Jogou a bola lá pra frente. Acerte esse passe, velho. Pelo amor de Deus. Iago Pikachu. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio pra frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Bola enfiada entre a marcação. Ainda só um. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Como dá sorte esse time. Meu Deus do céu, Vasco, você tá com o rabo muito grande. Chegou na marcação e recuperou a bola. Iago Pikachu. Acabaram perdendo a chance porque demoraram demais para finalizar. Andrei. O time conseguiu o contra-ataque. Abriu o jogo lá na direita. Lançamento por entre a defesa. Cortou com a pontinha da chuteira. Henrique. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Tenho péssimas notícias. O quê? Peraí. Tenho péssimas notícias. O meu PS4 não tá lendo os jogos. Mas ele tá funcionando. Talvez mês que vem eu compre o outro PS4. Ou em novembro. Putz. Parou de vez agora, Mario, de jogador. O cara demorou demais pra passar. Videojogos, mano. Tudo. Partiram da defesa para o ataque. Olha o lançamento. E a defesa levou. Agora deu ruim, mano. Jogada. Puta que pariu. Mas nem a bola digital, tá? Não tá funcionando nem digital. Já fiz que era que tava ruim, né? Mas nem digital tá funcionando mais. Vai marcar. A batida. Chuta. Ai, como demora pra chutar, velho. Não, entendi, tá funcionando, mas só não tá lendo o jogo, né? As mídias físicas, né? Agora a mídia digital tá funcionando ou não? Topetudo, Mauro Betting, o que você achou destes primeiros 45 minutos, hein, Mauro? O jogo tá ótimo, mas é fundamental para manter a vitória que a equipe mantenha a mesma concentração, o mesmo padrão de jogo e o mesmo foco. Para conseguir definir essa parada que tá ótima para ele. Tá 1-0 até aqui, o segundo tempo promete. Opa, o segundo tempo já está rolando. O Confiança vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Bom, foi bom o trabalho, muito bom. Olha aí, uma boa oportunidade, pode sair o cruzamento. Ah, a digital tá pegando. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Tava bem ali, tomou a bola. Ah, entendi. É, então, é, voltou aquele problema que tava, né, antes, né? Todo mundo não tava querendo ler nada. Aí ele voltou a ler e parou agora de vez. O jogo está parado, marcado impedimento. Pô, é mó zique, Manel. O Vasco da Gama colocou o sangue novo em campo. Ah, mas dá pra fazer os jogos variados, pelo menos, né, Mário? Não sei os jogos que você tem instalado aí. Assim, não vai poder fazer as lives de futebol por enquanto. Desarmou, mas as lives, pra não deixar o canal parado, né? De jogos variados dá pra fazer, né? A metida de bola. Passa. Cadê a falta, juiz? Não existe não, né? Tá certo, juiz. É, não tinha como não. Ah, deu falta. Aí, será, mano? Mas você já abriu ele, já limpou ele, já, Mario? Ou não, você nunca abriu ele? De repente abrindo, sei lá. Aqui. Será que eu bato aqui? Vamos bater?
passou muito perto do gol. Forte. Já pensou se ele marca um gol desse numa final e entrar pra história? É, porque ele ficou... Nunca limpou, né? E ó, ele tava ruim aquele tempo lá. Aí de repente ele voltou a funcionar com um bom tempo funcionando aí. Agora parou de novo, mano. Pode ser que seja poeira mesmo, mano. Bruno Henrique. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Recebeu a bola. Seja poeira, sujeira. Chutou pra frente. E o time parte em contra-ataque. Ai, rapaz. Metida de bola ali pro companheiro. Você não abre ele, Mari, limpa, mano. É difícil, o PS4 é mais fácil que o Xbox pra abrir, mano. Diego. Procurou alguém ali na frente. Meteu o bico nela, garoto. Falta. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Vem a batida! Tomei. Nossa, que paulada na trave. Segura. Mano, tá mal. Que isso? Tá apertando aqui, o cara não rouba a bola, mano. E agora o jogo deve ganhar outra cara. Brincadeira, viu, mano? A cara do gol, você acha que ele ia errar? Chegou a hora da substituição. Recomeça a partida agora com 2 gols de diferença. Ainda que a gente ganhou o primeiro gol, hein? Pô, o primeiro jogo. Bruno Henrique. Bola enfiada pelo meio da defesa. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, mas facilitou a defesa. Vem o passe. Aí é só. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocado. Desmoqueira chegou. Vem a batida. Ah, que goleiro mentiroso, velho. Que isso. Deixa eu ver aqui. Só que eu não coloco o jogo em mídia. Diz que ele fica fazendo barulho estranho, e a gaveta onde coloca o CD fica abrindo e fechando. É, tem que ver o que, que é isso então. Aí complica um pouquinho mais, né? Vou colocar o CD se derriscar, né? Aí que tá. Bruno Cossendei. A zaga tava esperto no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Botou pra correr. O Aubameyang pediu, recebeu, bateu. Ah, dá um chute de homem, cara aí. Olha aí, chute de moça. Olha, olha o peidinho de velho que ele deu. Solta um chamuscado, filho. Olha lá. Peidinho de velha, mano. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Ai, meu Deus do céu, como que erra? Como que erra? De precisão, frieza, o que for. Ia. Não dá pra perder esse gol, não. Eita, aí é ruim, Marião. Tem que ativar ela, não ativei ela, não. Henrique. Ei. Falou assim, Nimi aqui, ó, Nimi. Deixei atualizando o negócio aqui no computador. Ah, não ativei, não. Tem que ativar ela. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Linha de fundo. Cruzamento pra ele. Dominou. Bateu. Defesa do goleiro. Defendeu no susto, assim. Jogou na frente pra ver o que dá. Essa foi no susto. Salve, salve, Leandro. Beleza, meu parceiro? Seja bem-vindo. Como é que você tá? Só de boa. Falta, juiz. E a bola chegou nele. A batida.
se estica. Fez, filhão. Isso. Tá, moleque. Isso, que bom, meu. Onde você tá bem? Accumulation 5x2. Em casa a gente não vai perder. Em casa a gente tem que ganhar. Tem que ganhar em casa. Vamos ganhar em casa, né? Tem que ganhar. Aqui em casa a gente pode perder, não. O cara tava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica. Já são 3 gols. Falta de novo. Isso. Segue o jogo. Forte ali. O juiz mandou seguir o jogo. Esse juiz aí é de brinquedo. Diego! Vai pro golfo. Tem que peide de véia. Ontem eu joguei minha Master League, Cruzeiro, primeiro em off. É, eu quero terminar aqui, Leandro, pra poder começar, viu como foi falta? Começar o 21, né, mano? Deixa eu ver aqui o negócio aqui. Sabia? Pode ir como tá. Tá morrendo. Cadê ele? O Alisson. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Salve, Manita. Como é que você tá? Seja bem-vinda. Obrigado pela presença, Mari. Grande Mari aí com a gente. Obrigado pela presença, nega. Ele mandou a bola pra frente. Imagina só se ele fura essa bola. O lance está parado, marcado impedimento. O Cruzeiro derrotou o time do Vitória. Aí sim. Aí sim. 12 pontos. Top. Galera, desculpa, hein? Descarregou aqui o controle aqui. Tá trocando a pilha aqui. Então, Mari, não... tá. Se eu gostei do vídeo. Entendi, se eu postei o vídeo. Não, eu gostei do vídeo sim. Ficou bom, Mari. Ficou top o vídeo. Eu vi lá. Quer dizer, eu vi o primeiro, né? Você falou que tinha postado lá. Mas se você postou... Ai, a parte 2 eu ainda não vi, não. Mas vou olhar. Foi um passe curto. Não deu pra aproveitar. Cruzou. Olha o chute! São 4 que estão construindo. Aí sim. Que nível está jogando lá o Leandro? Bom jogador dentro da área e nem assim fez o gol. Na próxima vez ele vai botar os fones mesmo no lugar. Meteu a bola pra frente. Não tem dúvida nenhuma. Falta está marcada. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Essa é aquela famosa última chance que os pais dão, né? A próxima, se ele olhar feio... Ah, não, então, foi o que eu vi, então. Os jogadores do R4. Isso aí eu vi. Eu tenho que postar um vídeo também que eu fiz, quer dizer, tenho que terminar o vídeo, na verdade, né, pra poder postar. Talvez eu vou começar, mas nunca... Eu vou terminar, nunca termino, né? Tem que terminar. Um bico nela, lá pra frente. A posição é boa. Aubameyang. Aubameyang. Olha o golaço. Eu estou jogando no normal. Faz 21 pra pegar o jeito da jogabilidade. Ah, entendi sim. Entendi. Entendi, meu parceiro. Sim.
reduzir as horas e deixar ele curto. É, tem que ter essa paciência, tem que ter uma paciência, viu, Omar? E tá lá dentro da caixinha, salve Alessandro, seja bem-vindo, meu parceiro, vira pela presença. Aubameyang é o nome dele. Partiu no contra-ataque, o goleiro se adiantou, falou assim, então vai, dessa vez quero ver se pegar, goleirão. Pega lá. Pega não. Não pega não. Ah, o Aubameyang, ó, de maior, porra, o Aubameyang, tocou o Aubameyang na cabeça do... Fase, diria um grande amigo, meu time, do My olha, Club, que eu tirei ele lá, tô todo besta. Ah, o de maior é o nome da emoção, ó. Procurou alguém ali na frente. Pegou. Opa, que presente pro adversário. Colocou na frente, olhou pra ele, defesa do goleiro da face, perigo, pressão, pressão. Pressão, aí. Golaço, né, Alessandro? De maior, filho. De maior. Tava devendo um gol desse na máquina. Tava pedindo já. Nato Sanches. Nato, aquilo é. Ele consegue afastar o outro, mano. Bola enfiada pelo meio da defesa. Cruzamento pra ele. Nossa senhora. Aumenta minha live de pés. 21 copas aqui. Aí sim. Copa é da hora. Enquanto ele deu um follow aqui. Valeu, Mari. Aí sim. Subiu a placa. 4 minutos de acréscimo. Pois é, hein, Marião. Aí deu ruim mesmo, hein? Recebeu o passe. Bola enfiada entre a marcação. Aí, mano, demorou de chutar demais. Chutou de primeira, filhão. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Ô, seu juiz. Esse é um tiro direto. É sempre perigosa a bola parada. Falta só 10, só a mais. Chegando, hein? Tá chegando, falta pouquinho, mano. Vai conseguir fácil. Boa oportunidade para uma bela cobrança. Já relaxa que vai chegar. É, se tomar esse gol, e agora vamos lá. Vamos fazer um de falta. Cadê? Renato Sanches. A você, a cobrança. Já olhou ali. Bateu. Uia! Quase. Nossa, semana você vai ver. Ia, essa semana você já bate já. Deus quiser. Que passe açucarado. Pode acabar, Luiz, vai. Acabou. Quase, hein? Quase, Luiz. Quase. Mais um título aí da Copa do Brasil pro time de confiança. Aí galera, acho que é o quarto título já, hein? Acho que tem o quarto da Copa do Brasil já. Comemora, torcedor! Comemora! Comemora que o título é seu! Mais um! Trouxemos mais um pra casa! Ganhamos em casa, hein? De novo! Campeão, campeão, campeones! We are the champions pra nós! Somos campeões! Que maravilha, galera. Mais um título aí. Mais dinheiro pra nós comprar um jogador épico aí. Vamos trazer um jogador épico pra disputar o Mundial. Valeu, Leandro. Obrigado, mano. Quarta-feira, continuação da Libertadores, da Copa América do FIFA aqui na Twitch. Não percam. Opa! Então, Luiz, eu vou terminar aqui. Eu quero terminar aqui o 20, essa Master League aqui, pra eu poder iniciar o 21, entendeu? Que eu tô adiantando já aqui pra poder trazer o 21. Aí fizemos 3 no primeiro, 3 no segundo e somos campeões. Ó, o Goiás meteu 4 no Palmeiras, fi. Ficou com o terceiro lugar. Chupa essa manga, Palmeirinha. Chupa essa manga, Palmeirinha. E agora, Campeonato Brasileiro, galera.
Olha lá, abertura da liga, capítulo 1. Vamos ver aqui. Como você está se sentindo às vésperas da primeira partida da temporada? Puh, normal, fi. Viemos para ganhar, viemos para ganhar. Mais um título pra gente. Começamos com tudo. Vamos deixar a torcida orgulhosa. Estamos prontos para eles. A torcida orgulhosa, né? Deixa eu ver, Carioca, salve. Ô, salve, Carioca, beleza, meu parceiro? Como é que você tá? Boa tarde, seja bem-vindo na sua mídia live aí. Tamo junto, Carioca. Técnico do Cruzeiro Royal, Roberto Carlos. Aqui é o Gullit. Quer ver? Carreira de técnico, troféus. Ah, não, Copa do Brasil a gente tem três, galera. Então, ó, a gente tem três Copas do Brasil. Temos duas Série A, uma Série B e uma Sul-Americana. Só tá faltando um título pra gente aqui, ó. Ó as temporadas, ó. 20, 21, 22, 21 e 22, 20, 21, a 19 e a 21. Vamos pra cima deles. Muitas emoções. Vamos lá, vamos lá. Negociação, quem os caras querem comprar? Observar. Não, não quero comprar ninguém, mano. Aqui eu não quero comprar ninguém. Não, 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 não. Relaxa, não quero comprar ninguém agora. Calma, calma que agora não. No meio da temporada a gente vai comprar um cara top. Será que você não vai dormir não, Alessandro? Tenho minhas dúvidas, hein, mano. Tenho minhas dúvidas. Ô, Mário, você acredita que ontem nós tava jogando eu, o Leandro, ó, eu, o Alessandro e o Code jogando o GTA, né, no Xbox, né, ontem à tarde. De manhãzinha, né, antes do almoço ali, na hora do almoço. Aí, tão fazendo as missões, aí de repente, do nada, o Alessandro parou assim, quando eu falei assim, acho que descarregou a pilha do controle dele, né. Aí, então, eu iniciei a missão. Aí, tô iniciando a missão lá, tudo. Aí, era pra entrar no helicóptero pra gente poder ir embora pra fazer a missão. E nada do Alessandro entrar no helicóptero, mano. Tamo falando, entra aí, Alessandro, entra, Alessandro, entra, Alessandro, entra, Alessandro, e nada, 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 nada. Quando foi ver, mano, ele dormiu com o controle na mão, velho. How crazy! Chegou sem barulho, né, crazy? Aqui não tem, né, mano? ainda não tem, mas em breve eu vou estar configurando aí aqui também. Só de boa, crazy. Seja bem-vindo, meu parceiro. Tamo junto, mano. O cara dormiu com o controle na mão, velho. Eu vou configurar aqui logo mais. Vou deixar top aqui pra vocês aqui também. Vou colocar que mira pra jogar. Vai sair você. E vai entrar o Tiquinho Souza. E aqui vai entrar o Nicolai. De boa na lagoa, suave. Aí sim, mano. Na xícara de café. Vou brincar com isso de dormir com o controle na mão, não, viu? Não, o Alessandro dormiu mesmo, velho. Você acredita, mano? Cansaço é complicado, mano. É uma coisa que a gente não tem controle, mano. A gente não tem controle. Não adianta, galera. Quando vai ver, já foi. Um dia desses eu dormi também e ainda sonhei que eu tava. Eu. O COD não tem Twitch? Eu acho que não tem, não, o Alessandro. Acho que ele não tem, não. Pior você roncar na call ou na parte. Vixe, tem um cara que roncou uma vez aí também. Cadê o Mario? O Mario roncou uma vez fazendo live também. Eu escutei, hein? Deu uma roncada aí, lembra, Mario? Tá fazendo live aí. E deu uma roncada monstra, viu? Por isso, a Hornet tá explicado. Ah, eu se eu tô cansado demais, eu nem abro live, galera. Eu quando eu vejo que eu não vou conseguir, ou se eu vejo que eu não tô conseguindo, já encerra a live, porque sem chance, sono a gente não controla. A gente não tem controle, não. O time começa mais uma temporada e a Não, pergunta já que não peguei já, quer o Mario quase calar: dormindo na como live é mesmo. que eles vão se sair no campeonato?
Por enquanto, o clima é de grande expectativa, tanto para a torcida quanto para os jogadores. É hora de conhecer as novas contratações e ver a bola. É pancada, galera. O negócio não é fácil, não. E de tantas especulações. No outro dia, e a vergonha de falar com o cara? Acho normal. As cobranças ou os aplausos vão voltar com tudo. Sério, dá vergonha mesmo. A gente fala se brincando assim, mas dá vergonha mesmo. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Dá vergonha mesmo, galera, isso é doido. Sonhos e esperanças renovados para times e torcidas. Ah, vai começar já mais um campeonato de futebol. Paulada ali os já. Os antigos como eu, que tudo no passado era melhor. Nem sempre, com coisas maravilhosas. Quem vive de passado é quem tem história. Mas o presente é muito bom e o futuro será ainda melhor. Jogos ih, deixa eu ver aqui, peraí. Tive as mensagens de vocês aqui, se eu tivesse falando. E o jogo já começou. Fazendo a live, tava perdido. Com certeza, ele sentava mesmo. Tava perdidaço, mano. Você é doido, ó. Ia parar a live lá e ficar rodando a live lá a noite inteira lá. Parecendo dormindo. E olha só quem apareceu. Ai, na defesa. Não passou. Ó o João aí com a gente aí. Salve, João. Seja bem-vindo. Boneco doido está fazendo uma raid com... Ô, oh, valeu, João. Boneco doido. Tamo junto. Obrigadão aí pela raid aí. Salve, João. Ó o Flamengo invasão. Salve, Flamengo. Seja bem-vindo. Obrigado pela presença aí. Epilef, é isso? Epilefdn123, invasão. Seja todos bem-vindos, galera. Obrigadão pela presença de vocês aí. Foi bem. Tamo junto. Foi muito bem. Passe pra frente. E eles ligaram. Obrigadão pela raid aí, João. É raid que fala, né? Eu falo tudo errado isso aqui, galera. Ele mandou. Mas sejam todos bem-vindos aí. Obrigado pela invasão, hein? Chama de FD. Beleza. Lá vem o contra-ataque. Demorou, Flamengo. Demorou. E levou melhor. Olha o boneco e doido o aí. Valeu, galera. Obrigado aí pela presença de vocês aí. Sejam todos bem-vindos, tá? Obrigadão. Respeito o pai de vocês aí, tá vendo aí, ó? Sejam todos muito bem-vindos aí, galera. Casa de vocês aí, fiquem à vontade aí, tá? Muito obrigado aí. Toma! Segura aí, é pra vocês. Esse é pra vocês, hein? Esse é pra vocês aí que chegaram aí agora aí, ó. Obrigado a todos, galera. Tamo junto. O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Tá lá dentro da caixinha. Acabou fazendo um belo. Aí, ó. Ah, quero ver, não. Go, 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 go. É isso aí, galerinha. Tamo junto. Já saiu 1-0. Nem aqueci a garganta. Posso dar uma dica de contratação? Claro, pode sim. Fica à vontade, meu parceiro. Jogou na frente pra ver o que dá. E o time perde a bola no ataque. Bruno Henrique. Tiquinho Soares. Aí de longe. Ui, já. Essa passou perto. Se vai pro gol, né? O goleiro não vai chegar nessa bola, não. Cristiano. Porra, eu queria ele também. Ele, o Messi. O Neymar, esses caras aqui no meu time, mas ainda não tem condições de trazer eles, não. Eu tô juntando dinheiro pra trazer uma boa estrela pro time. Por causa do Mundial de Clubes, né? Quero ver se eu trago pelo menos uma estrela mesmo. Um cara muito foda. Vamos ver se vem. Opa, uma bola dessa não se desperdiça. Não sei se eu vou conseguir também, né? É sensacional. A conclusão é que tava bem longe disso. Vou cair dentro, pode pôr sua linha aqui? Eu acho que pode, mano. Pode sim. Eu acho que não dá nada, não, ô Crazy. Ó, Leandro, que vou sair. Ô, beleza, Leandro. Tamo junto, meu parceiro. Obrigado aí pela presença aí, pelo apoio de sempre, irmão. Deus te abençoe. Tamo junto. Uma ótima semana, mano. Tiquinho Soares. Ele avança. Ninguém segura. De Bruyne também. De Bruyne é bom demais. Ele é muito bom. Cruzamento, a zaga coloca pra aquele café com leite está
Essa hora cai bem. Ou se cai bem, viu? Cai muito bem, viu, Mari? Cai bem até demais. Oi, oi, oi. Pô. Olha o chute! Ai, eu não perdi, velho. Valeu a tentativa, mas a Tá, bola aqui foi tá pra chovendo. fora. Faltou um pouquinho Aqui tá mais de chovendo sim. precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Aqui na Praia Grande tá chovendo. Sou de São Paulo, Praia Grande. Litoral Paulista. Bruno Henrique. Tem um brother meu que mora. Não, na verdade eu tenho dois. Deixa eu ver. Lourenço. Três amigos meus que moram aí em Brasília que jogam comigo aqui. Olha a batida! E o juiz apitou, hein? Você tá Falta no PC? marcada. Não, eu tô no. Tô no Culpa, na Xbox. verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça O e o boneco corpo dele eu lá sou na rua. Deixaram a de consciência Jabaquara, pegada e não tinha Deserto outro rumo. Grande. Você passa do Jabaquara, mano? Será que ele vai levar cartão? Não, não. O Aí juiz sim. prefere não mostrar o amarelo. Pode pedir música, não. Acho que você vai gostar. Eu tomei. Ai, quase que eu tomo, mano. Jabaquara. Conheço bem ali aquele pedaço de Jabaquara ali. Jabaquara, Bahia. Meu pai mora em Salvador, mano. Trezentos km daqui. Crazy chama. Chama de Maritá. O time não perdeu a Pô, chance. galera, obrigado pela Abriu o presença e placar. pelo apoio de vocês aí, viu? Deus abençoe sempre, hein? Tiquinho Soares tenta o lançamento. Meteu um bico nela, lá pra frente. A Maré do Espírito Santo, grande Espírito Santo. Meteu ali pela direita. Bruno Henrique. A medida de Corre, corre, bola. pega. Toque pelo alto. Vem a batida. Ah, mano, em vez do cara dominar a bola pra dar Subiu uma. a Ah, bandeira. que Impedimento isso, mano. assinalado. Aí me quebra, mano. A Ilha Linda do Sudeste. A praia é bonita, Mari? Meteu o bico nela, o goleiro. Chegou na marcação e recuperou a bola. Recebeu em boa posição. Bola enfiada entre Ah, a marcação. A bom, batida. pegou. É nada, mano. Que Fez goleiro o outro para tentar mentiroso. frente. E a bola chegou nele. Está em boa Ah, posição. não, mano. Ele não fez isso, não. Agora é a vez de. Tá lá dentro, mas não era isso que eu queria fazer, não. Fiz o gol, mas não era isso, não. Sim, muito. Ai. Muito aquelas que. Tem caçadão, quiosque, pra tomar um. Aí sim, aí é bom, hein? Aqui Outra tinha, opção mas não tem mais, mano. Os quiosques tiraram tudo, os quiosques. Aqui só tem um caçadão agora. Tamo junto, Flamengo. É nóis, meu parceiro. Obrigado aí pelo apoio aí, viu? O Não, aqui só time tá fica em uma garoando desde posição cedo. É a muito noite mais toda, né? tranquila com 2 gols de vantagem. A noite Vem toda com 2 garoando a aqui. 0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode Aí ficar vai mais ficar o dia inteiro relaxado. assim, aquela chuvinha fraca, sabe? A medida de Pelo bola para jeito é o dia frente. inteiro. A defesa cortou mais uma vez. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. O Não, goleirão sim, mandou é, então, lá mas para aqui frente. antes da pandemia já tiraram Tiquinho já os. Já estavam Soares tirando já os está quiosques, impedido. Bandeira marcou. o Mari. Tiraram já antes da pandemia. Só tem aqueles carrinhos que fica na areia, sabe? Do pessoal vendendo as coisas lá, mas. Logo, logo também. Não sei se vai poder, né? Mas. Tá em risco baixo. Que bom, Medida de Mari. bola ali pro Que bom, São companheiro. Paulo tá daquele jeito. São Paulo nunca. Deixa eu ver, Luiz Sena. Fala aí, Luiz.
desarmou o adversário e saiu com ela. Fez a ligação com o ataque. Era. Calmou, peraí. Bruno Henrique. Foi bem no lance. Ah, pega a bola. Isso. Tiquinho Soares. Ah, Tiquinho, pelo amor de Deus, mano. Quando é que tu isso já tá tendo. Recuperou a bola. Ah, mas isso aí é sempre. Eu sou de São Paulo, olha Luiz. O litoral paulista, mano. E ele recebe em boa posição na ponta. Ele tentou fazer tudo sozinho. Oi, acabou perdendo a bola. Que lindo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Isso. Lançou pro companheiro. Correu para receber a bola enfiada. Mas não deu tempo para finalizar. Tô jogando. Futebol, filho. É, futebol. Sou do Rio. Aí sim, hein? Tiquinho Soares. Rio é da hora, mano. Que lugar do Rio que você é? Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso. Poxa, você cansou essa quarentena aí, Mário. Se eu te falar, viu, mano? Estragou todos os meus planos. Acabou com muita coisa que eu tinha que fazer esse ano. Muita coisa. Pra falar o português certo, me fodeu, isso sim. Não só eu, mas com muita gente, né? Mas eu falo pra você. Complicou e me complicou demais. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Bruno Henrique. Diego. Diego cruza. Jogou na área. Uia, malandro. Como que você nasceu com essa cabeçada, velho? Se tivesse alguém dentro da área. Virou, bateu. Caraca, o goleiro tá pegando tudo, velho. Você é louco, o goleiro tá pegando até pensamento. Hilton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu de lado a lado, né? É, pois é. E lá eles estão de boa agora, né, mano? Já percebeu isso? O Schultz lá começou lá, lá eles estão de boa. Pegaram bastante, compraram bastante obra-prima, né? Eles precisavam. Agora o surto lá não tem surto lá, e tá no mundo todo e eles são de boa lá. Comprando tudo preço de banana. O dólar tá lá em cima. E o Brasil é onde? E o Brasil na bosta, como sempre. A defesa foi muito bem, não deu espaço pra ele correr nem pra virar pro gol. Retomaram a bola na hora. Abriu ali pela direita. Bruno Henrique. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Vem o passe. Ah, o cara rodou. Que isso, o cara fica perdidão. Ele ferra, hein? Chutão para frente. Isso me complica. Botou para correr. É tiro de meta, meus amigos. Desse jeito não vai, né, time? Vamos, pega essa bola, hein? Despachou lá pra frente. Lassana Diarra. Recebeu a bola. Metida de bola ali pro companheiro. Diego! Abriu o jogo pela ponta. Diego! Olha essa bola, mano. Que isso, velho. Um chute muito bem colocado. Passou perto. Olha, mano. Subiu um pouquinho demais. Só um pouquinho só. Um pouquinho mais pra baixo já era. Mandou por cima. Apareceu bem na hora. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. O juizão não pode deixar passar em branco dando a putinada. Que isso, tem hora que o juiz aqui tá umas vacinadas, hein? O juiz tá dando umas vaciladas aqui.
que passe açucarado. Ele chegou com... Deixa eu atualizar aqui, galera, a página aqui, porque acho que no chat a gente deu uma bugada aqui. Pera aí. Eu acho que bugou aqui. Se vocês escreveram mensagem, escreve de novo aí, tá? Eu atualizei aqui, as mensagens sumiram tudo. Deu uma bugada aqui. Vocês escreveram alguma mensagem depois da Mari aí, que eu não tenha lido? Pode escrever de novo aí, tá? Por favor. Confiança andou tomando gol no começo do segundo tempo nos últimos jogos. Vamos ver se corre. Tomei. Chegou na marcação e recuperou a bola. Ganha isso. Jogou a bola lá pra frente. Partiram da defesa para o ataque. Será que agora? Será que agora? Terceiro gol, será que agora? Golaço! Nossa! Golaço! Bruno Henrique! Olha o Vitinho aí! Vitinho JPS! Oh, seja muito bem-vindo, Vitinho. Obrigado pela presença aí, pela inscrição, pelo follow. Tamo junto, meu parceiro. Seja muito bem-vindo aí, Vitinho. Como é que você tá? Como começou a semana? Ah lá, galera. Três. Ops. Pega aí, goleirão. Pega aí que eu quero ver. A Hipergente Nova entrando em campo. Pega aí que eu quero ver, goleirão. Pega nada. Olha lá, ficou putinho, ele tá putinho. Ele ficou putinho. Oh, aí sim, que bom, mano. Feliz que começou bem aí. Muito bom que a semana só tá começando, né, galera? Vamos adiantar o máximo que a gente puder aqui nesse PES aqui. Pra gente começar já a Master Liga do 21. Tiquinho Soares. Pô, filhão, pô. Ah, Diego. Pô, Diego. Não, faço só de PES, não. Faço vários jogos, faço FIFA, faço GTA, faço Fortnite. Ixi, monte de jogo. Monte. Lá no meu outro canal do YouTube tem mais jogos lá que eu faço. Eu tô adiantando aqui, porque eu pego essa daqui depois e jogo lá na outra plataforma, entendeu? Ah, eu olhando pro chat aqui, ó. Vacilando. Aí eu pego e jogo pra outra plataforma como estreia lá, entendeu? Mas aqui a gente joga de tudo, Pra ele, só tinha que agradecer. Não sei se é um problema tático. De tudo um pouco a gente joga aí. De vocação, de orientação espacial, de... Só não sou bom em Resident, mas o cara livre outros jogos demais aí a gente joga. Acho que é aquela hora que o cara tem que fazer um... A gente tenta também jogar, né? A gente não é nosso forte não, um jogo de zumbi, essas coisas assim, mas... A gente tenta. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? Eu já sou stream de PES. Ah, você joga só PES então? Eu fiquei muito tempo sem jogar PES, cara. Falar pra você. Eu fiquei muito tempo jogando FIFA. Aí no PES. A posição no PES é boa. 20, que eu voltei mais assim. Por causa do meu irmão, os amigos aí, tudo. Aí eu tô voltando, sabe? Mas. Sempre gostei de FIFA. Agora eu tô jogando PES também, né? Jogando mais PES do que FIFA. Agora eu jogo FIFA, eu tô estranhando FIFA. Vou tomar o gol de falta. Tira daí. Não. Volta. Pega. Sem falta. Isso. Sem falta. Ai, como demora pra tocar a bola. Diego. Era bem isso que a gente queria fazer, não? Você joga por onde, Vitinho? Você joga pelo Xbox, pelo PS4, pelo PC, por onde você joga? Chegou bem, recuperou a bola. A metida de bola pra frente. O time conseguiu o contra-ataque. Aí pega. Confiança. Que isso? Foi bem, PS4. Bem para terminar com o perigo. Isso que é aí time. Sim. Isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Tiquinho Soares. Ô, oh, juiz. De bola. Que isso. Juiz ladrãozinho esse.
Não, meu filho, põe a bola no chão, põe a bola no chão, isso, põe no chão. Isso. Tiquinho Soares. Isso. Agora é com Diego. Isso. Cruza. Olha o gol! Caraca, A metida de bola pela direita. Deixa eu ver aqui. E batendo 300 seguidores, vou voltou para correr. sortear. Oh, aí sim, olha que Lourenço. bacana, Bola mano. para ele na Tá com lateral. quantos lá já o Vitinho? Mandou a bola para o ataque. Está armado o contra-ataque. Diego. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Pô, falta pouco então, meu parceiro. Então se Diego considere ficou com com a bola na tentativa da enfiada. 256, mano. Que eu A vou pra entrada lá, foi também. ótima, visando o Pra jogo perfeito. fortalecer Só lá. faltou acertar o passe. Considere Mandou com para a zona de 56 que eu tô perigo. indo pra lá. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Deixa eu ver aqui já, ó. Pera aí. Deixa eu apertar a pausa aqui, que é que eu já consigo ir no seu aqui. Deixa eu ver aqui. Peraí. Ah, terminou a live quase agora. É isso? Ah, fez o pé do 21, né? Aí, ó. Deixa eu ver aqui, galera, rapidinho só. Vou ativar aqui nossa família aqui, ó. Ó, já tô seguindo já, mano. Mais um seguidor lá. Pra fortalecer aí, beleza? Ó, o Monkey Crazy. É, o Monkey Crazy ainda. Ah, e aí eu vacilando aqui, ó. Eu vacilando aqui. Pensei que eu tava com a bola, mano. É, aqui ainda não tem a bufunfa não, Crazy. Logo, logo. Vamos configurar aqui também. Alessandro tá Você aí, pode ó. reclamar do Alessandro também foi goleiro, lá. se foi na bola, se 21 eu foi, se trouxe for no dia do parado, lançamento. tiver, Oh, show de pode bola, mano. Eu acertar. peguei, acho que depois. Difícil Acho que uns passar dois, para três frente, dias, eu acho, passar depois eu pelo peguei. espaço. Que eu vivi da conta com o parceiro. Aí a gente Chegou a hora pegou da e substituição. E agora é aquela dividiu, né? Compramos o jogo. tática. É o popular bumba meu. Vacilei aqui, dois, ó, dois gols de vacilo. Esse aqui foi mais vacilo que o outro. Não, o outro foi mais vacilo, eu acho. Vacilei com o goleiro. Meus amigos, o cenário aqui está armado, hein, para um final Primeiro já. jogo do Brasileirão, como a gente já tá aqui já. Procurou alguém ali na frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Sofrendo no primeiro jogo, mano. Aí não, aí não Quem pode. precisa avisar que tá acabando o jogo. Não dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Vai tentar o Ah, foi meia-noite. Isso mesmo, o camarada meu também. Estreou no lançamento, fez na madrugada também. Só que ele fez lá na vermelha, né? Não fez aqui não. Ele deu um chute forte pra frente. Agora é tentar tocar a bola e, ó. Os caras querem empatar isso mesmo? Sai fora, filhão. Metida de bola ali pro Ô, você companheiro. que. Ô, Vitinho, você que joga PES já aí um bom tempo, mano. Não Acho que a vai gente só joga acontecer. PES, né? Você sentiu Moral diferença do PES do 20? Pro 21, você sentiu alguma diferença na jogabilidade, mano? Vamos ver se eu tô errado. Ganhamos, dois deles, do Nicolai, galera. Cria de casa isso aí, ó. Veio da base desde a primeira temporada tá com a gente aí, ó. É sempre um prazer Nicolai é o enorme nome da emoção, galera. Com você, Milton Leite. Um abraço Sempre a todos. fazendo os dele aí, ó. Então, eu tava comentando com um parceiro meu aqui, né, que também joga. O que eu vi de diferente, assim, que eu achei que tá diferente, essa coisa da minha cabeça, até comentei com ele. A jogabilidade do PES, desse 21 aí. Parece que a inteligência artificial, ela se adapta à sua jogada, sabe? Tipo, tipo, se faz a jogada mais de uma vez, se faz umas 3, 4 vezes a jogada, parece que ela antecipa já a sua jogada, ela não deixa a jogada seguir, entendeu? Eu percebi isso, não sei se é coisa da minha cabeça, mas eu percebi isso aí. Mas eu gostei, assim, da jogabilidade melhorou um pouco. Eu esperava mais, claro. Mas melhorou bastante, sim, mano.
Não vou perder esse objetivo, tá? Sai daí, é assim que eu faço com o time, rapaz. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos renovar com o Tiará, é claro. Só mais um ano, tá? Não vou renovar mais que isso. Porque é a última temporada. O Diego também vamos renovar. Última temporada, só um ano só. Se quiser ficar, fica, Diego. Se não quiser, sai fora. Vamos renovar com os caras aqui, Tiquinho. Tá, tem que esperar. Esse aqui acho que já foi embora. Aceitar. Renovação de contrato, vamos aceitar. Beleza. Brasil, vamos renovar também. Galdino também, vamos renovar com ele. Não vou mandar ninguém embora. Vai ficar todo mundo aí. Fica todo mundo aí, vocês merecem, vocês merecem. Vocês vieram comigo até aqui, não vou mandar ninguém embora. Vamos até o final juntos. E vamos lá. Vamos para mais uma partida contra Trapezo. Trapezo. Pela Sul-Americana aqui, a gente tem que ganhar, hein? Aqui tem que jogar sério para ganhar. Ah, eu nem olhei o time, mano. Ah, não acredito que eu fiz isso, velho. Putz. Vacilei agora, hein? Olá pessoal, Que hoje é dia de vacilo, jogo mano. decisivo. Temos um time com a faca e o queijo na mão para Deixa eu conseguir a ver aqui. classificação para a próxima fase. Eles só precisam de um empate na partida de hoje para seguir adiante na competição. Os torcedores têm certeza que eles vão conseguir o pontinho que precisam para garantir a vaga. Pô, os caras tá Será que tudo lá vão mesmo? embaixo no banco, ó. Ou será que o adversário vai estragar a festa? Vou nem mexer, mano. Deixa assim, deixa eu cansar os Um caras. dos mais conhecidos estádios do Peraí, não. Não vou planeta. tirar o O Diego agora, sonho não. de Peraí. muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. O Não vou gastar, confiança não. Vou cansar só os caras precisa logo, do senão. empate para se classificar para a próxima fase. Os jogadores parecem bem confiantes para o jogo de hoje. Milton, a campanha deles foi muito É, então, eu e o consistente até camarada meu, a gente agora. Acredito que o pagou. time. A gente comprou Foi pelo falta, Xbox, né? nenhuma dúvida. Aí no. Foi 200 conto, mano, pro videogame, mano. 100 pra cada, tá ligado? Assim, se for ver, 100 conto pra cada um não fica tão pesado, né? Aí apareceu uma conta de um parceiro meu lá vendendo com uma conta. Com um perfil, né? Com PES, né? Com PES. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ah, é. Com PES 2021 no PS4. Por 80 cruzeiro, mano. Eu falei assim, ah, mano, agora eu já comprei Diego. no Xbox, mano. Eu não vou comprar o mesmo jogo, mano. Ficar com dois jogos repetidos. Por mais que seja console diferente, né? Fez o lançamento para frente. Mas. Mesmo jogo, mano. Vou gastar de novo. Eu falei assim, ah, não, deixa quieto. Lá vem ele pela Jogou a versão do esquerda. Bayern? Diego. Bola enfiada entre a marcação. É, muita gente pegou a da Juve, né? Renato Sanches. É Vai tentar a pedido, tá batida. pedido. Felipe Viseu. Pedido. Mas eu tô curtindo, falar pra você que não tô curtindo, não, eu tô. Sim, meu time tá no, na, no My Club, meu time tá uma draga, né? Mandou um balão Porque lá não tinha pra muita frente. moeda, tudo lá. Mas o jogo em si tá legal. É que no futebol Aí não ele tem muito o que pensou, mudar, né, vou mano? botar o cara pra correr.
Só achei que, assim, por ser uma. Por aí, não é uma atualização, mas como se fosse uma atualização, os caras deveriam fazer mais barato, mano. Só isso. Deveriam fazer isso todo ano, mano. Só que vender mais barato, né, mano? Um pouquinho mais barato. Ele não conseguiu levar perigo para a defesa adversária. Ah, não. GTA vale a pena. GTA, lógico. GTA vale a pena ter os dois. Agora futebol, mano, assim. Não que eu não goste de futebol. Eu gosto de futebol pra caramba, mas... Eu não vou comprar o... PS4, mano. Recebeu em boa posição. Sei lá, só se... Ganhar um dinheiro, tiver com dinheiro sobrando pra comprar. Mas do contrário... Ou mais pra frente, quando ficar mais barato, né? Que agora... Sem chance. Tá aí, ó, cabecinha de Rolon. Tabelinha ali, GTA é top demais, maravilhoso. Grande jogada, grande GTA é o que a gente costuma falar, né? Que GTA é vida. Meu canal na vermelha lá começou com GTA. E é um jogo que eu jogo, todo dia eu jogo GTA. Confiança. Não fico sem jogar outros jogos, senão eu joguei Red Dead já. Mas o GTA tem que jogar, ó. A dose diária, né? Tem que ter a dose diária de GTA. Agora eles mostraram mais. Ai, ai, ai. Pega. Boa, Diego. Uma bola. Vão tentar de novo. Chega batendo, filhote do Cris Credo. Ah, que isso. Pé de rato, velho. Abriu ali pela direita. Chegou na marcação e recuperou a bola. Vai. Passe pra frente. A posição é boa. Tentou o passe. Ah, tava não. Eles manipularam a imagem na linha do tempo aí, ó. Voltaram na linha do tempo aí e modificaram essa imagem, porque não tava não. Que isso. Alessandro, mas vamos jogar hoje sem dormir, hein, mano. Já chega, você descansou ontem. Vai dormir jogando de novo não, hein. Hoje tem que terminar o golpe lá. Caraca, esse controle acho que tá meio bichado, velho. Medida de bola ali pro companheiro. Lassana de Arra. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Caraca, daquela hora, não é? Dormiu. Foi das 2 horas, não foi? É 2 horas da tarde, mano. 12 horas aí, filho. 12 horas, fala que você tá com sono, mano. Lançamento por entre a defesa. Ah, pega só, pega. Desarmou a defesa. Que isso, tá com sono. Mas vou saber quanto mais a gente dorme, mais sono a gente fica, né? Pelo menos é o que dizem, né? E é uma verdade mesmo. Quanto mais a gente descansa, com mais sono a gente fica. Aqui eu vou jogar até umas 5 horas, quando for umas 6 horas, por aí eu abro uma outra live lá na vermelha. Mandou lá pro ataque. E ele perdeu o domínio da bola. Recebeu a bola. Olha o lançamento. Ah, dá uma raiva quando os caras vêm correndo e ameaça que vai. Aí, quase. E para. Chegou bem, recuperou a bola. Diego. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Recebeu o passe. Bateu de longe. Ai, que isso, velho. Como que entrou essa bola? Com a bola com força que quase entrou. Olha isso, velho. Que pecado essa bola não entrar. Paulada, filho. Ia levar a rede, goleiro. Trave, ia levar tudo, filho. Vai. Fez o lançamento pra frente. Miserável. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. A metida de bola. Segurou. Recebe em boa esperou. Posição na ponta. Ai, tá impedido. Felipe Viseu foi pego ali em impedimento. Que isso, mano. Fico besta com esses impedimentos. Olha, que dá aqui. Eu já perdi as contas de quantas vezes esse time ficou impedido. De verdade, eu fico besta com esses impedimentos. O cara não sabe da regra 11.
Calma, filha, você pediu, então toma. Você pediu, toma. Se você quer, tome. Opa. Ah, o goleiro pegou, que mentira, mano. Fez o simples e afastou o perigo. Ah, meu Deus do céu. Como esse goleiro pegou essa bola, mano? Diego! Lá isso é fantástico. Bola. Aí não, tem que jogar lá pra frente. E ele recebe. Olhou para, jogou. Subiu! Ai, senhor amado. Saiu boa, olha isso. Pode sair com tanta gente dentro da área do Flamengo. Que isso. Pois é. Segundo ano já seguido, consecutivo aqui na Libertadores. Nós ganhamos ano passado. Ganhamos ano passado. Chegamos na final, perdemos pro Barcelona, mano. Do Mundial, mano. De clubes. 1-0, só deu a gente. O jogo todinho, uma bola dos caras. Os caras fez o gol. Procurou alguém ali na frente. Não mereciam, ninguém não mereciam. Chutou! Pega lá, galerão. Pega lá. Pega lá que eu quero ver. Felipe Vizeu, olha lá. Eu tô aqui, ó. Calados. Calados, eu estou aqui. O craque muda a história. Sou o Joe. Você é louco. Pega aí, galerão. Aquela gravação. Dá pra jogar no. Dá sim, aquela lá dá. Só você baixar ela, o Alessandro. Sabe o que você faz? Você entra pelo. Coloca no navegador pra entrar lá no. Aqui na Twitch aqui. No navegador do celular, tá ligado? Aí coloca lá como. É, coloca a página pra desktop ou pra PC, né? Pra computador. Como se fosse pra entrar na página pra computador. Aí você loga lá e você vai. Como fala? Você vai em. Você clica do ladinho lá, vai aparecer lá opções. Acho que é estúdio de vídeo, uma coisa do tipo assim. Aí lá você consegue achar o seu vídeo e você tem a opção lá de você baixar ele. Aí você baixa pro celular e consegue jogar no. 2-0 no placar. No YouTube é lá. É bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto. Né? Vem o passe! Nossa, eu passei erradaço. Erradaço. Deu o bico nela, goleiro. Foi bem no lance, fez o corte. Dominou. Linda. Fez que foi, não foi. Não foi mesmo. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Eu não tenho o que pensar, tenho o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem no meio. Tentou o passe. Ah, não foi ali não, hein? E ele chutou. Bateu de longe. Olha onde essa bola. Meu Deus do céu. Olha onde essa bola foi. Ó, a bola sobrou pra ele, ó. Dominando na caixa de catarro do jeito que veio, ó. Cê é louco. Cê é doido. Se vai lá onde a coruja dorme. Ah, e a defesa mais uma vez corta o passe. Virou rotina, tá ficando chato. Felipe Vizeu. E a bola chegou nele. Bola enfiada. Nossa, no meio da defesa. Meu Jesus. Toca forte, mano. Falta, agora foi falta. Pode dar cartão, pode dar. Pode dar cartão. Vamos chegar no final do primeiro tempo. 2-0, confiança. Buscou o companheiro pelo alto. Jogo tranquilo, não foi um jogo muito difícil. Era pra estar mais. Lá vem o contra-ataque. Era pra estar mais, passe mas tudo pra frente. Final de primeiro tempo. Impressionante, Milton. O ritmo, a intensidade e a qualidade. Top do pra jogo. Nós. Toma aí. Maravilhoso. Pode chamar 2-0. Inteira, grava aí. Vai dar 60 minutos que faz uma substituição pro Diego, que deve estar morrendo já. A vantagem é de quem tem 2-0 no primeiro tempo. E já estamos com o segundo tempo em andamento. Diego tentou a metida de bola. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A intenção foi ótima, mas na prática.
Lançamento por entre a defesa. Ai, se vai. Se vai. Colocou bonitinho. Bonitinho da cara feia. Renato Sanches. A metida de bola pra frente. Metida de bola. É nóis, é nóis. Ficou fácil, ficou fácil. E o time consegue conter o avanço. Toma, do adversário. Você pede, então tá. Dominou na caixa de catarro. Ô, seu juiz. Minhas dúvidas, cadê o VAR? Cadê o VAR? Perfeito, a metida de bola. O goleirão mandou lá. Cadê o VAR nessas horas? Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Renato Sanches. Diego. Diego vai mandar a bola direto para a batida. Pegou. Que isso. Defesa do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas pegou é bem, goleiro, goleiro. Muito bem. Pegou muito bem. Ai, gente, demais. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Vamos que é nós, vamos que é nós. Essa é nossa. Lassana de Arra. Opa, vai brincar aí não, perde a bola aí não. Marcação à distância dos adversários. Dá pra discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então se você deixa você queria lançar aqui, ó. O bote, o cara pode criar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não, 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 não. Pode deixar o cara. Vai não, vai não, vai não. Isso não pode. A defesa cortou mais uma vez. Foi pra disputa no mano a mano. Ai, mas perdeu. Ih, rapaz, agora devolve pra o eles. O quê? O assistente já apontou ali. Posição avançada. Que impedimento. Juiz rouba muito, mano. Que juiz ladrão, velho. Pelo amor de Deus. Muito ladrão. Rouba muito, velho. Saiu pela lateral. Diego. Bruno Henrique. Diego. Ia. Mas não sobra, velho. Eles já recuperaram a bola de novo. Filha, isso, isso, filhote de Ram. Certinho, viu? Filhotinho de Cruz Credo. Bruno Henrique. Pô, tô que. Ah, pelo amor de Deus, aí quebra minhas pernas, velho. Se vocês me quebram. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. E está armado o contra-ataque. Falei pra você que o Diego já tava morrendo. Deixa eu tirar ele logo, vai. O Diego tá correndo com o pulmão na, já na mão, já. Não aguenta mais, tadinho. Você também vai sair porque você já tomou amarelo. E vai sair Felipe Vizeu pra entrada dele. Aldebaior. Aldebaior vai entrar, hein. Aldebaior veio aí. E o bicho vai pegar. O Lele. O Lala. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. Pois é, Milton. Parece que a defesa fica chipando ele com a bola. O cara fica sozinho, faz o que bem entende. Passe pra frente. Ah, devolve certo, mano. Já não, já correu demais. Chega. Passado, não aguenta não. Uma grande chance. Dá pra dizer que ele, não aguenta azar, muita coisa, né? Não. Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. A bola pra fora, põe pra fora. Passou muito bem pelo alto, vem a batida! É, quase que a gente toma o gol. Ela foi rasteirinha no cantinho. Já correu demais ele, não aguenta não. Bom chute, rasteiro, se vai pro gol, tinha jeito pro goleiro. Correu muito aí, pronto. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade pra trazer sangue novo do banco. Vamos ver se a gente faz o terceiro gol agora. Meteu a bola pra frente. Olha ele aí, olha ele aí.
Primeira bola dele. Oh! Oh! E aquele cartão? Cadê? Cadê aquele cartão? Machucou, quer ver? Olha lá. Ele fez as três substituições. Se machucou, vai ter que ficar. Ih, já era, machucou o cara. Tá fora, tá fora. Esse tá fora. Ia! Que isso, pegaram o nosso artilheiro. Pegaram o nosso artilheiro, hein? Ah lá, tá lá, tá de fora. O gramado sendo atendido. Referência agora na frente é você, filhão, ó. Oxi, deram chegar pra lá, né? Sai daqui. Aqui não. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Eles ficam com a bola no pé, tocando pra lá, tocando pra cá, mas resolver que é bom, nada. Bola enfiada dentro, a batida. Bateu cruz. Olha. Pegou mal. Quase. Esse time é muito perigoso no contra-golpe. Quase, hein? Se essa defesa não acordar, toque que me foi. Vai complicar. Dessa vez tiveram só. Dominou, chutou cruzado. Famoso toque que me voe. Aí, ó, ó, ele quer jogo, filho. Resolve tudo, ó, sozinho. Ele quer jogo, hein? Ele quer jogo. É lateral. Ele quer jogo, Alessandro. Ele é danadinho. Ele quer jogo, filho. Já chamou ali pra dançar. Ele falou: vem, vem, zagueirão, vem. Vem que você vai tomar, vem que você vai tomar. Tomou na carretilha ali já. Meteu ali pela direita. A metida de bola. Dominou a bola. Pode cruzar. Ah, vem não, filho. Aqui não. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O cara tava aqui, pregado, hein, cara. Não tinha mais como continuar. Aí, ele voltou pra ajudar o time. Aí, vocês queriam tirar ele do jogo? Ele tá aí, ó. Vai tentar entrar ali pelo meio. Falta nele. Estão batendo, hein. Abriram a caixa de ferramenta, hein. Que isso? Estão batendo até na mão por causa de mistura esses caras aí. Isso é doido. Bate muito, time. Bate muito. Aí, agora que você tinha que dar foto, você não dá, né, juiz? Safado. E eles ligaram o contra-ataque. Sacana. Ele mandou a bola pra frente. A metida de bola pra frente. Boa chance por ali. Ah, vocês queriam tirar ele do jogo? Ele vai pra cima de vocês. Ah, onde? Pelo amor de Deus, só o que não existe, os caras marcam. Só o que não existe. Mandou lá pro ataque. Tentou o passe. Mostra com ele, fica moscando com ele que vocês vão ver só. O cara quer gol, o cara quer ganhar a posição aqui de titular. Precisa ser visto. Mandou a bola pro ataque. Tentou a bola enfiada, mas a defesa. Se fizer o gol, vai começar como titular no outro, hein? É, não foi aquele passe maravilhoso. Vai facilitar a defesa. Ia, mano. Entrou causando salseiro, filho. Tá faltando o gol pra se firmar. Partiram da defesa para o ataque. Esse ganha. Nossa, se ganha essa bola, gente. Excelente ele antecipação. Como é bom. Ah, eu já tinha puxado pro lado, mano. Ia passar lindo aquele zagueiro ali. Meteu um bico. Nossa nela. Lá senhora. Pra frente. E ele consegue o desarme. Olha ele aí. Pode ser o último lance. Não vai é. Acontecer. Foi o último lance. Está a os jogadores. Ganhamos. 2-0. Tá ótimo. Comemorar, comemora muito aí. Sou americana, tem que comemorar. Sai de grupo. Beleza, tá classificado. Pode comemorar, pode comemorar, time. Pode comemorar. Flamengo ganhou também. Grêmio perdeu. Ih, Flamengo. Oh, Grêmio. Tá ruim até na videogame. O Cruzeiro tomou também. Santos ganhou. E o Vitória tomou na raqueta também. Ixi, Maria. Bom, a gente é o primeiro colocado. 4 jogos, 4 vitórias. Só tomamos um gol até agora.
Aqui o Grêmio tá em primeiro, ó. O Grêmio tá bem ainda. Tá em primeiro do grupo. Ó o Corinthians. Ei, Corinthians. Ei, Corinthians. O Flamengo tá em segundo do grupo. É, cuidado, cuidado, filho. Cruzeiro tá em terceiro. Ó, o Boca tá em segundo do grupo aqui. River é o primeiro do grupo. É, Libertadores, filho. Fase de grupo. Santos tá em segundo. É isso aí, ó. Vitória aqui não tem nenhuma vitória. O Vitória tá sem vitória aqui. O Vitória não tem vitória nenhuma. Aqui a gente tem que se classificar, ganhar todas aqui. Começar o um mata-mata a gente ficar de boa. Vamos pegar agora a ponte. Que vem a ponte. Deixa eu ver meu time. Deixa eu ver, ele aceitou? Aceitou. Esse é nosso. E o Diego, aceitou? Lógico que ele aceitou. Vai ficar. Mais alguém? Deixa eu ver. Arte aqui pro esporte. Deixa eu ver. Brasil, aceita a transferência pro Brasil? Não. Não vou vender. Godinho aceitou, aceitou, fica. Sobrinhos Gamers, salve meu parceiro. Boa tarde, como é que você tá, irmão? Só de boa? Obrigado pela presença, tamo junto. Como tá esse de semana aí, sobrinhos? Tudo na paz, irmão? E vamos pra mais uma partida. Ah, tamo aí, né, mano? Tamo aí. Opa, recebemos oferta de clube disposto. Pera aí, deixa eu ver. Pera aí, galera, deixa eu ver aqui. Tamo aí como Deus quer, né, o sobrinho. Tem que falar que tá bem pra melhorar mais, né? Então a gente tá bem. É do. É o Brasil, galera. Esse cara quer comprar de qualquer jeito, Brasil. Não vou vender, mano. Simples assim, ó. Não vou vender. Não quero. Agora vamos aqui. Vou colocar as reservas pra jogar um pouquinho. Deixa eu ver, zagueiro, tem esse aqui. Esse aqui quase não joga também, vamos botar ele. Lateral. Temos o Logan e tem mais um lateral aqui, não tem direito, deixa eu ver. Tem você, Santana. Era você. Deixa eu trocar aqui. Lateral esquerdo. Tem o Silva. E nosso titular aqui vai voltar aqui nessa partida aqui. Sai você. Entra você. Quase não jogou também. Vou colocar o Plazio. Sai você. Cadê o. Aqui você. Sai você. Vai entrar. Deixa eu ver. Vou colocar o Galdino pra jogar. E no ataque vamos estrear diferente. Nicolau. E Adebayor no ataque. Felipe Viseu não vai jogar que tá cansado. Deixa eu ver. É. Vamos assim mesmo. É isso aí. O Origi, vamos colocar ele aqui. Pra jogar. Pronto, vamos aí. E vamos pro jogo, vamos pro jogo. Contra a ponte. Vamos quebrar essa ponte no meio. Tem que ganhar. Tem que ganhar pra ficar ali na liderança ali. Entre os primeiros ali. Vou jogar só essa aqui, beleza, família? Vamos fazer a saideira aqui. E desde já agradecer a todos aí que estão aí.
nos assistindo aí. Muito obrigado a todos. Tamo junto, viu? Obrigadão mesmo, sempre fortalecendo a gente aí. Muito saideira agora, muito Olá, saideira. amigos, boa noite a vocês todos que estão ligados na nossa transmissão. Hoje o dia Vamos que amanheceu vamos. chuvoso e a previsão é que caia ainda mais água durante a partida. A chuvarada, porém, não é problema para os torcedores que marcam presença com muito entusiasmo nas arquibancadas. Também não é problema o gramado, que possui um excelente sistema de drenagem. A gente espera que também não seja problema para os jogadores, que prometem um jogo muito movimentado. Estamos falando de um estádio que marcou épocas. Vai sair o chute! Ah, é nada. É nada. Começamos com como? A Uma batida! bola dele na trave. Que perigo! Essa foi por pouco. Aí voltou, como falou, tenta de novo, vai. Tenta de novo. Não, vamos dar mais uma chance pra ele, vai. Jogou nele de novo, ó. Dessa vez foi pra fora. Estamos jogando fora de casa. Ganhar aqui. Arnaldo. Pode jogar com o apoio da torcida deles. Ayrton. É, fica brincando aí não, hein? Brinca aí não, que esse garotinho é perigoso, hein? Jogou na frente pra ver o que dá. Vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. A defesa tá muito bem, não tá deixando ele dominar e nem girar pra finalizar. Dele. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Olhou e cortou essa bola. Pô, acerta o passe, meu querido. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Lançamento por entre a defesa. Luiz jogou cruzou. Na área. Olha, cê é louco. O cruzamento foi bom. Cruzamento foi bom, hein? Perdeu um bico nela lá pra frente. Assim vocês me quebram. Foi nada. Chegou junto, roubou. Segue o jogo. Foi nada. Segue o jogo. Foi que mal. Isso? Foi nada. Que isso? Mal, o jogo começou, ele já lance normal. Lance normal. Aí que tomar um, eu tomei uma mãozada na cara ainda. Errado isso aí. Sem falta, sem falta, sem falta. Isso. E ele perdeu o domínio da bola. Sem falta. Ele quase caiu. Essa ali foi falta. Ah. Boa posição na ponta. Olha lá, lá, vem vindo pro meio da Olha, área. Tira daí. Passe pelo alto. Que isso, Tentou mano. O drible, pra nós o juiz não dá falta. Fico besta com isso, velho. Cara, deixa eu trocar de posição aqui. Thiago Real. O placar continua o mesmo, hein? 0-0. Saiu pela lateral. Mas a gente consegue. Deu ali um mais toque providencial. Um golzinho que seja 1-0, galera. E ganhar. O juiz apitou, hein? Falta marcada. O importante é ganhar, né? Que seja 1-0. Tomar 3 pontos. Sem
falta, sem falta, chegou. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Procurou alguém ali na frente. Ah, ele deixou a bola, a mano. É muito... Agora, tá lá! Vai fazer gol! Aubameyang, é o nome da emoção! Tá dentro da caixinha. Abriu o placar aqui pro time de confiança. Um a 0. Sai na frente. Tá lá, Alessandro. Tá lá, virou. Bateu. E o goleiro aceitou, hein? O goleiro aceitou isso aí. Ei, goleirinho, que eu vou contar lá em casa, hein? O Confiança mexeu no placar, 1 a 0. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. O time não perdeu a chance. Eita, abriu eita, o placar. Os caras já querem... Ih, tomei. Oh, e aí? Que isso? Vacilei, já tomei já. Nem comemoramos, nem comemoramos. Nem deu pra comemorar, filho. Isso aí, positividade sempre subir. Sempre, sempre, meu parceiro. Não deu nem tempo de comemorar o gol, mano. Que isso, o cara já empatou. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram. Aí, ó. Tomamos um gol de besteira agora. Lazio. Luiz. 30 minutos de jogo. Vai, filho. Vem pro jogo. Fica atrás não. Vem pro jogo. Vem o tiro. Vem a batida. Ah! Essa bola. Só os grandes. Olha essa bola. Fazer grandes jogadas pelo meio. Essa tabelinha merecia o gol. Olha essa bola que não quis entrar. Caprichosamente não entrou. Arnaldo. Thiago Real. Fez o lançamento pra frente. Ah, metida de bola pra cima. Tá louco? Vista. Olha aí, uma grande chance agora. Boa. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha que ser alguma coisa. Meu Deus, Jesusinho, pegamos. Passe pra frente. Devolve nele, isso, devolve nele. Vai embora, filhão, vai embora, filhão. Finca o pé, finca o pé, finca. Ah, não. Ah, não. Olha o gol que eu perdi, mano. Olha. Nicolai não costuma perder esses gols, não, hein? Nicolai guarda esses aí. Chutão pra frente. Não tá bem no jogo. Nicolai não tá bem na partida. Agora é a vez de Roger. Lá vem o passe pelo alto. Olha os caras chegando. Tomei. Nossa, ia ser um golaço, velho. Pensou, os caras viram, velho. Isso, sai pra lá, ponte. Vou te partir no meio. Tá na hora de partir essa ponte no meio, vai. Vamos. O campeão dos campeões, Confiança. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Mais 5 minutos de jogo no primeiro tempo. Agora é no erro dos caras. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Isso. Agora é no erro deles. Voltou pra correr.
Ô, tô vendo todo aqui com você e Muito o. bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Está armado o contra-ataque. E é na hora dos. Putz, tira, pega, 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 pega. Mandou por cima. Chegou cortando na hora. Final de primeiro tempo. Jogo pegado. Não esperava isso tudo, não. Não esperava de verdade. Mas vamos lá. Vamos ganhar esse jogo aqui pra gente finalizar com chave de ouro, né? Os campeões aí da Copa do Brasil já. Estamos primeiro do nosso grupo da Libertadores. Vamos somar 6 pontos aqui no brasileiro agora. Recebeu em boa posição. A gente não quer perder, não, filho. O time até que se sai bem na defesa, mas meio não tem essa, filho. Aqui é confiança. Não conseguem levar perigo ao adversário. Os dragões azuis. Ayrton. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Tentou o passe. O campeão dos campeões, dragões. Ayrton jogou a bola lá pra frente. O goleirão mandou lá pra frente. Lá vem ele pela esquerda. Bate. Vem a batida. Olha. Meu Jesus. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Pô, o técnico fez, o técnico tá feliz. Dominou. Chutou colocado, o goleiro pegou, velho. Tá embaçado o jogo, o goleiro tá pegando tudo agora, mano. Então pega essa, eu quero ver. Cruza. Cruzou. Ui, caraca, velho. Ayrton. Thiago Real. Arnaldo. Joguinho chato esse. Ah, Felipe Luiz, oh, pelo amor de Deus, pega essa bola. Bem, tá de brincadeira. E a bola chegou nele. Olha. Maluco, quase. Estão passando um perrengue aqui agora, hein? Estamos passando um perrengue, hein? Cobraram o escanteio curto demais. Meteu ali pela direita. É nóis, vai, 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 pega, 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 calma, calma, calma. Luiz, tava bem ali, tomou a bola. Time reserva, tá vendo o sufoco que a gente passa? Passe por cima, ele chega pra fazer o corte. Ah, acerta o pé, meu filho. Agora é a vez do Roger. Tá protegendo bem a bola. Pois aí. Sim, mano, confiança, é agora. Não é agora, não. Ayrton. Vamos dar uma bola só pra. Uma bola pra ele, vai. Thiago Real. E decidir o jogo. A defesa está muito bem montada, vai ser difícil entrar por ali. A metida de bola para frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Opa! Foi nada. Ali, não tem
Ô, beleza, Alessandro. Tamo junto, meu parceiro. Obrigadão, irmão. É nóis. Eu vou terminar aqui também essa parte daqui. Já vou encerrar aqui, mas brigadão, parceiro. Mais tarde estamos nós lá no GTAzinho lá da massa. Ele fez a falta. Cuidado onde que é a falta. Eita. Não tem nenhum pra bola. Vai o Galdino mesmo, mano. Olha o Galdino pra bola. Partiu o Galdino. Passou! Tá lá dentro. A barreira baixou. Que finalização maravilhosa. A barreira abaixou. O goleiro não pega, não. Ficar novamente em vantagem. Aí o goleiro não pega. Bola parada com ele mesmo. O Antônio não pulou. Boa, Galdino. Boa, ladrão. Tamo lá. Estamos com a sorte que o chute não foi um chute bom. Mas futebol é assim. Conta com a sorte também. Bola enfiada entre a marcação. Olhou para o cruzamento. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Roger. Falta de mim, né? Ah. Que isso, hein, juizão? Sozinho, acabou perdendo a bola. Mano, que mentira. Agora é a vez de Roger. Abriu ali pela direita. Deixou. Vamos ver se vai deixar passar de novo. Não vai jogar mais, hein, Felipe Luiz. Thiago Real. Voltou pro jogo. E lá, chutou. Aí, de novo pelo lado do Felipe Luiz. Ali tá embaçado, hein. Tá uma mãe ali. Fica desacordado. Tem que manter esse pique pra cima. Fala, João Paulo. O técnico sentiu que precisava. Valeu, Nicolai. Valeu, Nicolai. O cara tava pregado, então. Jamais podia continuar se arrastando. Pegou a mexida. Mais pela questão física do que propriamente técnico. Ele mandou a bola pra frente. Metida de bola ali pro companheiro. Ah, toca. Se eles não sentarem, desse jeito, você não vai receber a bola nunca de volta. O jogo, querendo mais gol. Tentou o passe. Vamos lá. Os caras adiantam a marcação. Não adianta a marcação, não, filho. Não vou arrumar nada aqui. João Paulo. Domina. Precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Oh, que isso? Ah, parei. Que isso? Falta ali, não deu. Abriu pela esquerda. Tem a mão, hein? Partiram da defesa para o ataque. A metida de bola. Ele tem espaço para tomei. Quase. E a chuva aperta aqui, galera. Bora, João Paulo, vambora. Você perde aquela adiantada na bola, ele não vai, não. Obrigado.
O Confiança está conquistando um belo resultado. Vai tentar a batida! Olha, quase, velho. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Chegou na marcação e recuperou a bola. Olha. Pensei que ele não fosse dar a falta, não. Acabou fazendo a falta. Meteu a bola pra frente. Vai marcar bem a batida. Toma. Por muito pouco o time não marcou no último lance do jogo. Meu Deus. Não importa do céu. Se jogaram mal ou essa bola não entrou. São os 3 pontos. Aí ganhamos, que eu falei. Pode ser de 1-0, importante é os 3 pontos. Queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Conseguimos 3 pontos, era o que a gente precisava, hein? E também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos. Então, vamos ver como ficou a classificação agora. Deixa eu ver aqui como ficou. Ó, o Flamengo ganhou. Corinthians ganhou. Santos ganhou. A gente ganhou. Palmeiras ganhou. Bahia também ganhou. Goiás ganhou. São Paulo ganhou. Que milagre. E o Inter também ganhou. E o Palmeiras é líder ali por causa saldo de gol. 2 gols a mais que a gente aí. Mas tem, tem isso também, né? Gols feitos. A gente fez 5, tomou 3, né? Então é. Mas a gente vai se enfrentar, então dá pra gente passar eles ainda. Bom, ficou assim por enquanto, galera. São dois jogos, 2 vitórias. Estamos com 6 pontos. Junto com a gente está o Palmeiras, Bahia Internacional também com 6. Santos, Flamengo e Grêmio com 4. Ponte Preta, Cruzeiro, Goiás, São Paulo, Corinthians com 3 pontos. Vasco com 2 pontos. Chape, Atlético Mineiro e Atlético Paranaense com 1 ponto. E Sport, Avaí, Vitória e Paraná. Nenhum deles com pontos, tudo com 0 pontos. Vai pegar o PES. Eu peguei o 21 já. O PES 21 eu já peguei já. É que como eu tô com essa Master League aqui em aberta, tá ligado? Falta terminar essa aqui, a última temporada com esse time do Confiança. Eu quero terminar, adiantar ela logo pra gente poder abrir outra depois com o PES 21, entendeu? Então, assim, eu peguei com um amigo, entendeu? Eu não peguei, eu não comprei, fui lá e comprei o jogo sozinho. Como eu compartilho a conta com um amigo, então a gente dividiu aí, ele passou no cartão dele lá e a gente pegou. Mas, eu não vi muita diferença não, cara, pra falar a verdade. Tem o quê? Tem assim, um pouco da jogabilidade, tá um pouco diferente, mas... Pra você, vale a pena... Não vale tanto a pena assim, não. É o mesmo jogo. Não muda muita coisa, não. Só a jogabilidade que muda um pouco. Essa parte de passe. A máquina também tá um pouquinho mais esperta só. Mas, meu, não muda muita coisa. É o mesmo jogo. É mais fácil pegar comprar um exemplo. Comprar um patch. Aí, e atualizar o 20, tá ligado? Com o uniforme dos times, jogadores que tiver aí nos clubes, aí já era. Dá pra atualizar, até a gente mesmo atualiza isso aqui. A gente edita os times lá, coloca o jogador onde tem que colocar e já era. E fica com o PES atualizado. Eu acho que não vale muito a pena, não. Então, eu peguei um aqui, que tava aqui no aqui no PC do meu irmão, que ele já tinha um aqui. E eu coloquei, assim... Ficou, tinha ficado bom, só que eu não sei o que aconteceu. Não sei se porque essa atualização que saiu agora atualizou o videogame e não tá funcionando. Eu vou tentar zerar de novo lá e colocar de novo no PS4 pra ver se vai. Porque aqui no Xbox não tem, né? Aí eu vou atualizar o PS4 lá de novo, vou tentar colocar o patch lá de novo lá, porque tinha ficado legalzinho. Os times com o emblema certinho, sabe? Uniforme, tudo bacana, tava legal.
Aí, não sei se foi por causa da atualização que teve aí. A do PS4 sumiu. Não sei por quê, voltou ao normal, né? Mas eu vou fazer de novo. Mas é isso aí. Galera, deixa eu agradecer a vocês aí. Obrigado aí, a presença de todos vocês aí. Eu falei que ia fazer a live até às 5 aqui, já 10 para 5. Eu vou estar encerrando já um pouquinho antes, tá? Que eu vou estar indo pra outra plataforma fazer outra live lá. 6 horas eu vou abrir a live lá, jogar umas 2 horinhas lá. E quem não segue a gente lá, quiser acompanhar a live lá, talvez eu jogue ou God of War ou Days Gone, tá? Então quem quiser acompanhar lá, eu agradeço muito, beleza? Deixa eu ver aqui. Xanando, é isso? As transferências. Não, aqui da Master League, você fala, ou Nando? Porque aqui eu tô jogando na Master, né? Eu jogo no PC. Ah, você joga no PC? Ah, no PC acho que é mais fácil pra pegar patch, né? Não? Acho que no PC é bem mais fácil então de conseguir, pô. Geralmente pra PC é mais fácil, né, mano? Pra console é um pouquinho mais treta, mas pra PC eu acredito que é bem mais fácil. Confiança, aproveita a sequência de vitórias. Deixa eu ver como ficou aqui. O negócio aqui, galera. Deixa eu ver. Nosso calendário aqui, como que ficou. Ô. Oh. Calendário. Tô buscando. Oh. Aqui. Calendário. A gente depois vai pegar o Vasco. Fomos campeão em cima deles, da Copa do Brasil. Aí já tem a Sul-Americana. Ainda fase de grupos ainda. Confiança, vamos pegar o Cruzeiro. A gente vai pegar o Palmeiras, que agora é o atual líder do brasileiro por enquanto. Aí tem um dos líderes aqui também, o Bahia e o Inter, que a gente vai pegar depois. Atlético Paranaense, aqui de novo pela Sul-Americana. Vamos pegar o São Paulo, vamos atropelar o São Paulo. São Paulo tá perdendo pra todo mundo aqui. Ah, tá, nos da convocação de seleção. Aí depois a gente pega o Inter. Aí temos aqui oitavas de final. Já começa o jogo de ida. Beleza. Bem aqui então. Próxima live, galera, a gente vai jogar aqui, ó. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer aqui o cronograma aqui. A gente vai jogar 2, 3, 4, 5 partidas. 5 ou 6 partidas aqui. Vou adiantar umas 5, 6 partidas aqui. Ou até 7, não sei, vamos ver. Depende do horário que eu começar a live. Vamos ver direitinho. Aí a gente vem até aqui e deixa pra jogar aqui depois, na outra live, beleza? Bom, galera, é isso aí. Eu vou finalizar aqui, que daqui a pouco a gente vai lá pra outra plataforma fazer a live de God of War ou Days Gone. Ainda não tá decidido, mas é um desses dois jogos aí, com certeza, beleza? Eu vou ficando por aqui, até a nossa próxima live, se Deus quiser. Um forte abraço a todos, uma semana abençoada. Fiquem com Deus e eu tô indo, galera. Valeu, fui!